Bom dia, galera do canal. Já curte o vídeo aí, deixa o like, ok? E bota pra seguir aí o canal, ativa o sininho para receber todas as notificações. A dica de hoje é o seguinte: eu vou estar mostrando para vocês um problema que é recorrente da motor 160. Ele está acontecendo muito e eu vou mostrar para vocês os sintomas e como resolver, tá ok? Galera, é o seguinte: motor 160, você tá andando, tá escutando um barulhinho estranho, você trisca na embreagem aqui e sente que ela fica vibrando quando o motor tá ligado, quando você vai passar marcha ou vai reduzir, que você sente a embreagem puxando, e quando você acelera, que ela pega e fica nessa vibração, o defeito é um defeito que está sendo recorrente nessa motor 160. É o seguinte: o rolamento do primário, que é o que segura a campana aqui dentro do motor dela, tá esculhambando fácil, entendeu? Moto com, deixa eu ver quantos quilômetros aqui tá com 43 mil quilômetros. Já tem uns 5 mil quilômetros que ela tá com esse problema. O proprietário da moto trouxe pra gente olhar. Ela tá dando problema nesse rolamento aqui dentro. Eu vou abrir pra vocês mostrar o que é que tá acontecendo e depois eu vou mostrar a gente tirando o motor e resolvendo o problema, tá bom? Vamos lá, galera. Primeiro, o que a gente vai ter que fazer? A gente vai tirar essa tampinha do peão, protege o peão, tirar o peão, tirar o câmbio, pedal de marcha, né? E drenar o óleo para poder a gente ir pro lado de lá. Aí, pessoal, aí como agora a gente já tirou aqui o peão, tirou o pedal de marcha, já riu o óleo. Agora também já tirei aqui as carenagens do tanque para poder facilitar. Aí a gente vai tirar agora o escapamento, esses parafusos, e desparafusar todos esses parafusos 8mm da carcaça do motor. A gente vai estar desconectando aqui o TBI, base do motor, soltando ele todinho para poder retirar o motor do lugar. Galera, a gente voltamos aqui já com a tampa da embreagem desmontada. O defeito da moto, galera, é isso aqui, ó. Essa folga aqui não é para existir. Isso aqui é o rolamento que tá debuiando, entendeu? Ele tá com muita folga, aí fica. Quando você anda, toda vez que você dá um tranco na moto, solta a embreagem para ela girar, ela faz isso aqui, ó. Aí fica, ó. Esse movimento aqui, ó, a pecinha que fica aqui na tampa, essa pecinha aqui, ela fica recebendo esse movimento assim, ó. Entendeu? Isso passa pro cabo, vai jogando até chegar lá na manete, onde você aperta, ela fica jogando para um lado pro outro. Então a gente vai desmontar isso aqui. Vamos folgar esses 3 parafusinhos aqui, estrela. Vamos folgar esses 3 aqui que segura, tirar esse rolamento. Vamos folgar a poca 19 que tem aqui dentro, que é a que segura a campana, e folgar a que tem aqui no filtro centrífugo. Vamos fazer uma limpeza. Tirar aqui a junta aqui. A juntazinha dessas motos 160, galera, é de aço, tá? De metal. Não é mais aquela juntinha de papel que gostava de rasgar. Então tem que lembrar sempre de fazer a limpeza aqui nesse filtrozinho do óleo, tá? E quando tiver desmontado aqui eu volto com vocês para poder mostrar direitinho. Galera, o motor já está aqui fora do quadro. A gente vai desparafusar esses 4 parafusos aqui para ter acesso aos parafusos, os prisioneiros. Folgar esses 2 prisioneiros lá de cá e extrair eles. Folgar todos esses parafusos em 8mm que seguram a carcaça para a gente tirar só essa banda aqui que vai ser trocado o rolamento, tá bom? Galera, um detalhe que eu esqueci de falar no vídeo foi o que? Tem 3 parafusos que seguram a carcaça também aqui do lado de baixo, debaixo do magneto, tá bom? Então não vão esquecer, folgar só o de fora e tentar bater para descolar as 2 tampas não. Tem que tirar o rolante e desparafusar os 4 parafusos, ou são 3, não estou bem recordado, que tem aqui aí embaixo, entendeu? Aí você vai poder separar 2 tampas aqui. Essa tampa é separada só com cola, só com silicone. Então não tem junta, não tem problema, mano. Aí, galera, já soltamos todos os parafusos. A gente deu uma batidinha já aqui, ó. Já soltou, entendeu? Muito simples. Aí o rolamento que a gente vai fazer a troca é esse aqui, ó. Tá esculhambado, ó.
com muita folga. A gente vai folgar esses dois parafusos em 10 e tá afetando a troca. Galera, rolamento para motor sempre tem que ser SKF, não tem outra marca que aguente, entendeu? Tem que ser sempre esse daqui. Aí galera, rolamento, ó, a folga que ele tá, ó. A gente vai efetuar a troca, colocar o novo. A referência desse rolamento, galera, é o 6203, 6203. Aí ele vai vir blindado assim, mas a gente vai tirar essa capinha dele para poder o óleo circular por dentro das esferas e ficar legal. Aí galera, o rolamento já substituído. Agora a gente vai colocar os parafusinhos com as travazinhas dele. Aqui ele tem um lado que ele é quadradinho, é o lado que fica para cima do rolamento. Aí já a gente está voltando para efetuar a montagem. E galera, já montado aqui todos os parafusos acochados aqui da carcaça e os de dentro também. Os prisioneiros já colocados no lugar, já tampamos aqui para poder melhorar o manuseio, não cair nada aqui dentro na hora que a gente estiver montando. O volante aqui no lugar tá só encaixado, a gente vai dar uma pausinha para acochar, focazinha com a arruela, entendeu? Travar aqui o volante com a cintazinha e dar uma coxa. Aí a gente vai botar aqui essa engrenagemzinha da partida, do motor de partida, entendeu? Aqui, ó, fica desse jeito aqui, ó. Entendeu? Com um lado ela livre, pro outro lado ela trava, que é o lado que o motor de partida puxa. Aí a gente vai travar aqui. Just run away, run, renegades, run to get away. And we just run because we ain't giving it up, gotta get away. Always a haunted place. Oh, when you and I are the ghosts, how I wanna take you home. But we're just run away, run, renegades, nowhere we couldn't stay. Run, renegades, run to get away. And we just run because we ain't giving it up, gotta get away. Always a haunted place. Oh, when you and I are the ghosts, how I wanna take you home. But we're just run away, run, renegades. Galera, a broizinha tá pronta. Já botei o motor no lugar, deu um pouquinho de trabalho aqui, o celular acabou descarregando no meio da filmagem, mas deu certo. Botou o motor no lugar, montamos as carenagens. Vocês podem ver, ó, o funcionamento normal dela, ó, sem tremedeira e sem barulho no motor. É isso aí, galera, curte e ativa a notificação, começa a seguir o canal, valeu!